maravilha. Lá vai nós pro mestre Alvaro. Toma! Nós. Onde mais? Cozinha. Já refúgio da glória eterna. Jesus, o Rei dos Reis. Breve os reinos deste mundo. Certinho. Beleza. Beleza, cafezinho. O negócio é o café. Nossa, lá vai nós. Essa aqui é a Ferinha, a Ferinha, ela é mascote do canal do Bismarck Jardineiro, um dos mascotes. Vai subir no pino? Ferinha. Muito bem, eu sou Bismarck Jardineiro, hoje, que dia é hoje, Lúcio? Hoje são dia 12. 12 de janeiro de 2020. Estou aqui participando de uma trilha comemorativa em homenagem a vocês, meus inscritos do YouTube aí, ó. Consegui chegar a 1000 inscritos e essa trilha é em comemoração a esse número, ok? Além da trilha ecológica, vamos fazer pequenos sorteios, pequenos brindes, né? Lá em cima, coisa e tal. O foco agora é chegar a 2500 inscritos, beleza? E eu conto com o seu compartilhamento no canal para chegar a 2500 inscritos, e quando assim o fizer, vamos estar sorteando uma barraca para duas pessoas, beleza? Me ajude aí, galera, um abraço aí, fique com Deus. A galera lá atrás, lá, ó. Lá. Uhul! É isso aí, né, Matheus? Dá like. Ô, glória! Aí, é isso aí, ó. Filma aí o que sobrou. Aí galera, boa tarde! A galera do Mestre Alfa tá aqui prestigiando os 1000 inscritos no canal do Bismarck Jardineiro! Se inscreva no canal, deixe o clique, deixe o like, um abraço! É nóis! É isso aí, pessoal, a gente veio, não completamos. Mas cá estamos. Eu tenho certeza que nós viemos mais alto,
que muitas outras pessoas supunham poder vir ou não. Pois é, estamos aqui em cima, ó. Acima das Três Marias, próximo às nuvens. E quando vier, não vem gordo assim não, ó. Vem gordão assim não. Não dá não.